Vamos aterrar em Lisboa. São neste momento 7 horas e 55 minutos, hora local, a mesma hora que no Porto, e a temperatura é de 19 graus Celsius. Pedimos que permaneça sentado com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação de indicação de que pode desembarcar. A partir deste momento já pode utilizar todos os equipamentos eletrónicos. Por favor, tenha cuidado ao abrir as bagageiras para evitar a queda de algum objeto e certifique-se que leva consigo toda a bagagem de mão e artigos pessoais. Obrigado por escolher o barco a TAP Air Portugal, uma companhia do grupo Star Alliance. Vemo-nos na sua próxima viagem. Ladies and gentlemen, we have just landed in Lisbon. It's now 5 minutes to 8 a.m. local time, the same as in Porto, and the temperature is 19 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt sign is switched off and the crew informs that you can disembark. You can now use all your electronic devices. Please be careful when opening the overhead bins to prevent any objects falling out, and make sure you take all your hand luggage and personal items with you. We'd like to thank you for choosing to fly with TAP Air Portugal, a Star Alliance member. Looking forward to seeing you on your next flight. Thank you.